Eu tenho um público muito mais foda que eu jamais pudesse sonhar. Gente, primeiro, muito boa noite. Eu tô, porra, arrepiado dos pés à cabeça. Muito feliz de ter conseguido realizar essa história aqui. Mano, foi uma ideia no domingo. E hoje a gente tá aqui, esse tanto de gente conseguindo ainda juntar a força pra ainda fazer uma ação muito massa. Enfim, o que tá ao nosso alcance, se cada um fizer a sua parte dessa forma. O movimento que consegue, que tá ao seu alcance, pô, tudo pode facilitar muito, a gente sabe tudo que tá acontecendo. Então, assim, foi uma oportunidade única. O disco sai amanhã, então só daria pra acontecer esse evento hoje. Quem viu, viu, quem não viu, que pena, infelizmente, porque é uma noite muito especial. Muito obrigado a cada um de vocês que veio, que contribuiu, que ajudou.